Moa, amarela e a única ração no pote de Amy. Moa vermelha! Tô indo. Oi, agulha. Ai, você me cumprimentou de novo, igual ontem. Tá bom. Não é assim. É pra você me desolar ou me dar a mão. Vou lá. Te dá a mão pra você. Não! Olha esse coxinho, olha esse coxinho. Não, uma ração. Você não vai comer, senão eu vou te dar um tapa na cara. Ah, só você pode comer, né? Eu não vou comer. Você não vai. Brincar com ela. Isto é para comer. Ainda bem. Ela vai dar o show. Show. Você que pega, você gastou aqueles joguinhos lá da Hot Pocket naquele. Nas cartinhas Pokémon? E daí você gasta todo I love you, baby. Eu posso comer alguma coisa? Não. Eu estou ficando com fome, com licença. Ai, a ração tá tão boa. Olha só, ela tá falando comigo. Que cheirinho bom, vem cá. Olha essa aqui. I love you. Vamos levar ela no shopping. Eu não sou o pai dela, nem a mãe dela. Eu sou a mãe dela, eu sou o papai. Eu não sou o pai. Ele é até o pai. Tá bom, então meu corpo vai ser pai. A cabeça vai ser a mãe, o corpo vai ser o pai. Ai, que ridículo. E o corpo vai com o papaizinho. Olha o papai que fica dentro dele. Olha a razão do Nindro do papai. Olha lá, tá lá. Ela virou um cocô, mas não virou. Cadê a mamãe? A mamãe, uma cabeça. Você é uma raçãozinha. Vamos pôr no berço. Começar a ação de uma vez? Não! Senão você nunca mais vai aparecer nos vídeos. Ah, tchau, vou tomar um banho. Fica louvada! Porque 38 estavam fechadas. 40.
berço, é um pote de ração. Mas pra mim é um berço. Pau, pau! Não fala barulho! Pronto, já quebrei o carro dele. Quebrei todos os carros que havia no mundo. Pronto, já agora tem, o mundo inteiro vai ficar sem carro. Até vocês. Cadê que era mais? Pum! Eu quebrei o último carro que tinha no mundo. Agora o papai vai fazer um seminário. Dentro do papai. Olha, ela tá com uma casinha do meu bebê. Obrigada por... Você vai ganhar. Uma amarela. Para, ela só não. É só uma pedaço de ração. Ela é uma ração muito cuidadosa. Pronto, eu vou andar, é difícil. Tchau, meu. Acabou o vídeo.